filha da natureza, de sonho, desejo sem par. Tu és a nossa escola, tu és o nosso lar. Salve, escola agrícola, de encantos mil. Tu és a grandeza dos jovens, orgulho do meu Brasil. No meio de tanta mata, de tanta pureza no ar, o verde da esperança está em todo lugar. Salve, escola agrícola, de encantos mil. Tu és a grandeza do jovem. Foi uma experiência que eu vivi, porque eu convivia, né, já era casada com ele, e sabia que ele estava participando do projeto da criação da escola. Eu sabia, eu acompanhava, sempre ele me dava notícia, como é que estava o andamento. E um certo dia ele chegou para o almoço, muito alegre, e eu fiquei na minha, né, sem perguntar o que estava acontecendo. Ele disse: Jandira, a escola agrícola de Xaramubim é uma realidade. A escola agrícola foi iniciativa nossa, com o apoio, evidentemente, do Oswaldo Martins. E eu, a ideia me surgiu porque eu andava em Iguatu, e Iguatu tinha uma escola agrícola, já tinha naquela ocasião. E eu via os benefícios que aquela escola trazia para a região. Então, eu tomei a iniciativa de apresentar um projeto de lei na Câmara dos Deputados, autorizando, era preciso isso, autorizando a criação da escola agrícola aqui em Xaramubim. E depois, naturalmente, consegui os recursos federais para a construção da escola. Aí entra a participação do Oswaldo Martins, do Zé Arthur. Mas eu fiquei muito alegre, fiz aquela festa com ele e tal. Ele disse: tem mais. O prefeito me convidou para ser o diretor da escola agrícola. Aí eu fiquei um tanto assustada, mas eu, conhecendo a capacidade dele, entrei com ele na história, né? Aí conversamos um pouco e tudo, ele disse, aí eu perguntei: Zé Arthur, e aí você deu a resposta já para o prefeito, que isso foi já nos finais da gestão do saudoso Oswaldo Martins, né? Ele disse: sim, já dei a resposta positiva, porque o que for para engrandecer o município, eu já estou concordando. Quando eu cheguei aqui na escola agrícola, no ano de 88, foi tudo muito novo. Eu estava começando a minha profissão como professor, educador, e a escola estava sendo inaugurada. Conheci o professor Zé Arthur lá no Assis Bezerra, ele também estava chegando, ele tinha ocupado um cargo no Estado, um cargo administrativo, e estava retornando aqui em Xaramubim. E nos encontramos, ele veio trabalhando lá no Assis Bezerra, e a escola já tinha sido inaugurada, foi em março de 88. E aí o professor me viu na Cibizerra e me chamou para trabalhar aqui. E eu, conhecendo o professor Zé Arthur, fiquei conversando um pouco com ele e perguntei: Zé Arthur, e aí, qual o seu primeiro passo? Ele disse: olha, porque ele já tinha experiência de outras escolas, né, que ele já tinha participado de ser vice-diretor, ser diretor em outras escolas, mas escolas normais, né? E a escola agrícola era uma coisa nova. Tinha bem mais coisas do que as outras escolas.
Aí ele disse, eu preciso visitar algumas escolas agrícolas para saber como é que funciona. Aí na época era, tinha em Pacatuba e no Crato. Depressa ele foi participar do dia a dia dessas escolas e voltou muito feliz, mas com mais sonhos ainda, né? Ele viajou para Iguatu, porque muitos pais estavam solicitando, reivindicando isso aí, porque os filhos estavam estudando fora, né? Então ele foi conhecer algumas experiências de escola agrícola por aí e começou, acho que em 86 ele estava focado nisso aí. Era a escola como um equipamento de educação com uma proposta nova de fomentar a agricultura e a pecuária e trazer uma nova forma na educação, que era Mubim. Houve quando nós tratamos disso, houve uma aprovação geral, inclusive o pessoal do magistério, das escolas que já funcionava aqui em Xerambi, inclusive sou oriundo do Assis Bezerra, né? Fiz o curso primário aqui no Assis Bezerra. Então, houve uma aprovação generalizada. As lideranças políticas da época eram, além do Oswaldo, evidentemente, tinha o Alfredo, tinha o Álvaro Carneiro, certo? O próprio Antônio Machado. E todos foram unânimes em aprovar essa nossa iniciativa. E isso nos deu força para levar avante a instalação da escola agrícola. Chegou a inauguração, foi uma festa grande que aconteceu. E ele, radiante de felicidade, né? Porque ele fazer parte daquela equipe era uma coisa assim muito boa para ele, como educador que ele foi. Totalmente profissional. Era uma coisa que ele amava na vida dele, era a educação. Então, ele teve a sorte de conseguir uma equipe maravilhosa para trabalhar com ele, né? Os professores se engajaram de tal forma que foi um exemplo. Na época, eu fui convidada pelo Dr. Antônio Machado para vir trabalhar com o professor Zé Arthur Costa. E eu fiz da escola, eu cursava pedagogia, estava já nos anos finais do meu curso de pedagogia, e eu fiz da escola o meu laboratório. Então, assim, eu tive a oportunidade de aplicar aqui na escola o que eu acreditava. Que ele não viu lá a criação de animais que estaria para chegar na escola agrícola daqui, né? Com recursos federais. Eu cheguei na escola agrícola, fui professor fundador, 8 anos e diretor por mais 8 anos. Na nossa época, a escola agrícola ela chegou em Xeramobim com a missão de despertar a vocação. A parte agrícola era o trabalho na terra, a parte prática, né? A formação geral em sala de aula e todo dia tinha os tratos culturais das culturas, né? Tinha parte de formação de canteiros, culturas perenes, culturas de sequeiro, no caso, feijão, milho, na época da estação chuvosa. E na parte da formação zootécnica, a gente também acompanhava a faixa etária da criança. A criança chegava com aproximadamente 10 anos de idade, e no primeiro ano a criança estudava cunicultura, que naquela época tinha, que era a exploração do coelho, e a avicultura. No segundo ano, o aluno estudava a parte de ovino-caprinocultura, então no terceiro ano era a parte de suinocultura. E no último ano, já a faixa etária mais desenvolvida, a criança estudava a parte de bovinocultura.
Terço de Jesus das Santas Chagas. Colocando-nos diante do Senhor. Com o padre Reginaldo Manzotti. Querido povo de Deus, vamos juntos rezar o Terço das Santas Chagas. Diariamente, às 3 da tarde. Sertão TV, a nossa TV, sempre perto de você. Olá, minha gente, aqui é Adelson Viana. É com muito prazer, com muita alegria que estou aqui na Sertão TV, o canal que valoriza a cultura do Nordeste. Um beijo no coração. Sertão TV, feita para você. Ei, mulher, eu vi uma na internet, o problema é o cabo. Te ajeita, macho. Agora é só a senhora reiniciar seu computador. Pare de sofrer. Bota fibra. Vem pra Brisa. Sistema Maior de Comunicação. Orgulho de ser do Ceará. Esta é a Canudos FM 106,7. Emissora pertencente à Fundação Canudos. Integrante do Sistema Maior de Comunicação. Canudos FM. Aqui fica. Seleção Contratação. A Cocal, que permanece com excelentes perspectivas de crescimento. Venha fazer parte desse time. Atualmente, já somos mais de 4 mil colaboradores que, com dedicação e compromisso, construímos essa história de sucesso no coração do Ceará. O link para você realizar sua inscrição está disponível na bio do nosso Instagram. Caso não consiga se inscrever de forma online, se dirija até a sede do CineDT de Quixeramobim levando seu currículo. Os requisitos básicos para participar da seleção são: ensino fundamental, não ter possuído vínculo com a Cocalc, ser ágil e ter iniciativa. Venha crescer com a Cocalc. Tinha ovelhas, tinha galinha, tinha capote. Tinha uma pocilga aqui de admirar os olhos de qualquer pessoa que olhasse. O plantio de plantas medicinais. O cultivo, aliás, né, de plantas medicinais. Porque tinha uma, chamava-se Farmácia Viva. Parece que tinha, era com a prefeitura, e as pessoas iam comprar lambedor, folhas para fazer chá, tudo cultivado aqui na Escola Agrícola. O pessoal de campo, ele valorizava muito no dia das festas aqui na escola, dia das mães, dia dos pais, ele reunia todos os funcionários. Não era história de ser só os professores, não. Ele valorizava muito as pessoas simples, porque ele via o trabalho de cada um e o valor que cada um tinha. Era um cuidado que ele tinha, era isso aí. Quando eu vinha de Fortaleza, assim, nos fins de semana, ele adorava contar as histórias daqui, mostrar os progressos, até mostrar, trazer para a gente conhecer a parte de produção. Eram visitas rápidas, mas eu ia muito feliz de ver como ele estava realizado. E como ele passava o tempo todo aqui, eu também dizia, eita, ele está na outra casa, brincava com a Jandira, né? Eu lhe digo que não só um, mas vários, porque cada conquista ele chegava assim, me abraçando e contando, olha, conseguimos uma verba para comprar animais, uma verba para as coisas.
coisa da escola mesmo, né? Isso aí ele me dizia com muita alegria. Por exemplo, a festa junina, isso aqui o pessoal lá da cidade, lá do centro, contava as horas para vir participar da festa junina da escola agrícola. Porque ele fazia as reuniões, dividia os trabalhos e todo mundo se engajava assim de uma tal forma, até partidos. Tinha o lado azul, o lado vermelho, e você sabe que partido empolga muito as pessoas, né? Então, era uma verdadeira festa, as barracas com comidas típicas. E o mais importante, o que era apurado, era investido na compra de livros didáticos. Porque nessa época ninguém tinha livro de graça como a gente recebe agora, né? Então, era revestido na compra dos livros, era. O professor mais polido que eu vi em sala de aula, organizado, certo? Então, o professor Zé Arthur Costa, ele foi muito bom em tudo que fez, no esporte, né? Na educação nem se fala, né? O professor Zé Arthur Costa, para mim, foi uma referência ainda hoje, como cidadão, como professor e como amigo. José Arthur Costa foi uma pessoa sempre inteligente e com uma certa capacidade de liderança e que defendia as coisas que ele gostava. E ele começou a se destacar nos esportes. E aqui em Xeramobim, ele organizava eventos, como depois era feito pelo nosso amigo Vianinha, mas ele foi muito ligado ao esporte, o CMDQ, inclusive a seleção de Xeramobim, que participou e chegou a ganhar alguns campeonatos, era dirigida por ele com apoio de Paulo de Tarso. Inevitável falar de escola agrícola e não lembrar do professor José Arthur Costa, né? Que vem logo à memória, pelo trabalho, pela luta que ele teve para começar do zero a implantação dessa escola. E ele era tão encantado por esse projeto que ele falava só sobre isso o tempo todo, né? O local foi muito bem escolhido, aquele local. Né? A cidade se direcionou para lá, né? Digo muito que na ausência do meu pai, ele passou a ser o meu pai de referência. Eu ia fazer o chazinho do professor Zé Arthur, que ele tinha... Eu conhecia ele. Quando eu chegava aqui, que ele não tinha... Ele tinha pouca saúde, aí eu ia lá na sala dele. Bom dia, professor. Bom dia, Maria. O senhor está bem? Quando ele abaixava, ele tinha um jeitinho de olhar assim para cima do óculos. Você está conhecendo, Maria? Eu disse, não, professor. Vou fazer seu chazinho. O senhor quer um chazinho? Quero. Faz todo dia eu fazer isso. Eu dava uma carreira, ia pegar umas folhas, fazia o chá dele. Aí está aqui, professor. Obrigado, Maria. Comia, deixava ali na mesinha dele e ele tomava. Era de rotina. Todo dia eu fazia isso, porque eu sabia que ele fazia, que ele queria. Um homem que tinha uma visão de educação que poucas pessoas tinham. Um homem que tinha um traquejo de trabalho, da questão de levar um trabalho com seriedade, mas com afetividade. E a palavra mais comum que eu ouvi era: ele foi meu pai, ele foi meu segundo pai. Então essa coisa de família, de casa, de lá, ele deixou aqui. A Maria, para mim, ele era uma ótima pessoa. Aí ele me colocou aqui e eu fui trabalhar na cozinha. Inclusive, no primeiro dia, me deu vontade de não voltar nunca mais. Era muito serviço, mas aí eu me acostumei, eu passei um ano vindo de casa. Como eu fazia tudo direitinho, eu fui convidada pelo professor José Arthur para vir morar. Aí quem morou aqui primeiro, parece que foi o seu Tachiquinho, morou um ano. Aí depois entrou o Evaldo com a Silvia e moraram 3 anos. E eu morei 9. Morei 9 anos. Rapaz, é o seguinte, a minha esposa, a primeira falecida, ela era muito amiga, a dona Jandira. E ela sempre, quando eu me casei com ela, que morava no interior. Aí ela me pediu para ela me arrumar um emprego. O professor José Arthur não podia arrumar um emprego aqui para mim. Aí quando foi um dia, eu estava em casa, aí o cunhado dela trabalhava aqui. Aí ele chegou e falou assim,
Ele me chamava Birrinho. Disse, Birrinho, tem um emprego para você lá na escola agrícola. Para você e o outro meu cunhado, que era o Raimundo. Aí só que o Raimundo não veio, aí veio só eu. Aí quando foi de manhã, umas horas, eu fui lá no Valdir, que o Valdir trabalhava aqui. Já é falecido também. Eu digo, Valdir, tem uma vaga lá na escola agrícola? Ele disse, tem. E o Zé Arthur está precisando. Eu digo, pois quando for amanhã de manhã, eu vou mais você, aí nós pegamos o carro e já vem direto para cá. Aí ele tá certo. Aí quando foi de manhãzinha, era esperando esse tempo, chamava marcado o pneu ali, que é onde ela está aqui hoje. Aí eu vim mais o professor Zé Arthur. Aí quando eu cheguei aqui, o Zé Arthur me perguntou se eu trabalhava de agricultura, se eu era acostumado a trabalhar na agricultura. Eu digo, professor, eu nasci e me criei no interior, nasci e me criei na agricultura. Aí disse assim, pois acompanha ali o Tachiquinho. Aí ele me botou até, eu brincando, eu digo assim, olha, ele me deu um emprego de motorista, ele me deu um emprego para me carregar no carrinho de mão. Quer mostrar o trabalho da sua banda, do seu grupo ou o seu talento individual? Entre em contato com a produção da Sertão TV e agende a sua participação no Amigos da Música, espaço aberto para as riquezas da nossa região. O seu talento. Telefone ou WhatsApp 88 988 83 7213. Vem pro Amigos da Música. Eu vim ver a internet, o problema é na rede, mulher. Pode ficar tranquilo, a rede tá boa. Pare de sofrer, bota fibra, vem pra Brisa. O que é ter saúde pra você? Pra mim ter saúde é viver com qualidade, assim como se vive na minha cidade. Ter saúde é viver no interior e em pequenas coisas reconhecer valor. Todo mundo tem, dentro de si, um lar. Corpo é casa, que temos que cuidar. Unimed Ceará. Cuidar bem é cuidar do nosso interior. Sertão TV. Feita para você. O que faz você confiar em um portal de informação? Credibilidade? Variedade em notícias, uma boa redação, imparcialidade, fontes seguras, facilidade de acesso. Saiba que você encontra tudo isso no Quixeramobim agora, o seu portal de notícias. Venha conhecer, acesse quixeramobimagora.com.br. Ele me ensinou muito,
Ele era aquele homem apaixonado pela educação, apaixonado por esse projeto da escola. Na época era um projeto muito visionário, né, futurista. E o professor Zé Arthur, ele não mediu esforços para fazer isso aqui caminhar e para fazer com que desse as respostas. Tudo que estava dentro do regimento da escola era o que a gente acreditava, né? E ele se empenhou muito por isso aqui. E sempre muito organizado, né? Muito sábio, aquela pessoa, aquele professor nato, e aquela, muito humano. O professor Zé Arthur era muito humano, né? Mas também um grande líder, porque ele sabia como conduzir, ele sabia mediar, né? Nem tanto nem tão pouco. Ele era um professor que ele gostava da gestão participativa, aquela administração onde todo mundo, todo colegiado participava. Porque aqui nunca se trabalhou só o conhecimento. Aqui a ideia sempre foi daquele homem holístico, aquela criança que chegava e era trabalhada, acredito que hoje ainda é assim, né? Mas assim, quando a criança chega aqui, se tem toda essa preocupação dele sair melhor do que quando entrou, né? Ocorre uma preocupação com conhecimento, mas ocorre uma preocupação também com o tipo de ser humano que a gente vai entregar à sociedade. Acho que o ponto-chave da coisa foi que o meu objetivo era trabalhar o aluno como um todo, como um ser holístico. Não apenas naquela responsabilidade de repassar saberes, repassar conhecimento, não. Aí então nós firmamos a escola em quatro pilares. Né? Quais foram os pilares que a gente implantou, né? Assim como a sustentabilidade do projeto pedagógico da escola, né? A nossa preocupação era ensinar o aluno a aprender. Por quê? A escola já iniciava trabalhando três disciplinas. E o aluno que chegava aqui, ele vinha do sistema regular de ensino de 4 horas, em que ele estudava só as disciplinas básicas. E aí ele passou a ver também a parte profissionalizante. E aí, como era a escola em tempo integral, nós criamos mecanismo de que esse aluno, ele aprendesse e ele entrasse num sistema de disciplina para que ele desse conta sem sair prejudicado. Então, ensinar o aluno, né, a aprender, a repassar esses conteúdos. Depois veio, né, em seguida, a isso tinha o fazer. O fazer, né, ele não só aprendia, mas ele também tinha que exercitar a prática, né? Então não era só a educação bancária em si, o repasse das disciplinas, como só a parte teórica. Então ele tinha que associar teoria e prática. Aprender a fazer. Aprender a aprender, aprender a fazer. Eu lembro até hoje da nossa primeira reunião, quando a gente teve a liberdade de formar a nossa grade aqui, de acordo com a realidade do município. E nós, eu acho que ainda hoje, com exceção da cunicultura, a grade continua praticamente a mesma. Para se dizer, não, era escola desse tipo, eram poucas que tinham pré-qualificação no despertar da pecuária e da agricultura. Então, quando eu cheguei aqui, era tudo muito novo. A cidade não tinha chegado ainda na escola. A escola era uma escola rural. Um equipamento muito bonito, prédios novos, com uma estrutura voltada para o despertar da agricultura e da pecuária. Era uma fazenda, a escola. A escola agrícola, ela foi muito fortemente parte integrante da gestão
municipal, principalmente dos projetos, dos programas existentes na Secretaria de Agricultura. Então, nós tivemos, a Escola Agrícola teve, assim, viveu grandes momentos, que ela tirou muito proveito, porque nós tivemos a felicidade de vários programas serem concentrados na escola. A gente também coordenava alguns programas aqui dentro da escola. E, pelo fato de funcionar aqui na escola, didaticamente, nosso alunato ele tirava proveito. Como era o caso do programa Berro Puro, onde o município aqui produziu aproximadamente 22.500 crias de ovinos e caprinos melhorados. Era um programa que tínhamos aproximadamente 70 reprodutores. Nós tínhamos uma parceria com a GP Genética de Ovinos e Caprinos, aqui da Joatama, uma grande empresa que prestava assessoria ao município. E a gente, logicamente, que na segunda série o aluno ele tinha a oportunidade de participar desse belo programa. Outra coisa importante aqui era aprender a conviver. Mas assim, de acordo com o tempo, com o passar do tempo, a gente já foi se acostumando, foi achando os amigos, né? A gente foi aprendendo, né, a conviver com as pessoas da escola. Nós recebíamos alunos de todo o município, né, e da zona rural, né, da cidade, da zona urbana e de outros municípios também. Então, como fazer isso, né? Porque cada um tinha seus hábitos, né? Vinham de realidades diferentes. E nós aprendemos aqui, passamos a fazer esse exercício também. O aluno ele tinha que aprender a conviver em coletividade e de forma salutar, né? Então, assim, levando muito o aluno a refletir no que a gente considerava que eram atitudes prejudiciais. Então, assim, ele assinava um termo junto com os pais das regras da escola. A gente precisava estabelecer regras. Tinha disciplina? Tinha. E deve ter. Eu acredito que o homem, para ele ser trabalhado, ele está pronto. Essa formação da personalidade, a descoberta dos seus valores, do que é importante em qualquer cidadão, né? Que tipo de homem nós pretendemos formar? E aí, então, a gente tinha que... Isso aqui está certo, isso aqui não está... Isso aqui que você fez é correto? O que é que você acontece quando você faz alguma coisa que não está correta? Não de forma punitiva, né, agressiva, mas não. Mas sempre levando à reflexão. Nós tínhamos também, na época, o Infoleite. Nascendo o Infoleite ainda. E um programa que tirou o Xeramobim de 30 mil litros de leite para 250 mil litros de leite hoje. Então, nós, naquela época, o município levava as pessoas, os filhos de criadores, as pessoas que trabalhavam na labuta da bovinocultura, para fazer os cursos de inseminação em Garanhuns, em Pernambuco. E nós aqui, na Escola Agrícola, nós fizemos, ainda hoje está aí, nós fizemos um centro de treinamento aqui, composto por 15 boxes, né? Nós arranjamos de forma gratuita aqui com os criadores 22 matrizes para serem manipuladas. Nós tivemos época aqui de reunir todas as macro-regiões do estado aqui dentro. Se a gente for lá nas instalações, vocês vão ver armador lá por todo o canto. Pessoal, nós chegamos a reunir aqui pessoas da região metropolitana, da região dos Inhamuns, do Cariri, do Alto e Baixo Jaguaribe e região central aqui. Então, o pessoal vinha fazer o curso, ao invés de ir para Garanhuns e Pernambuco, eles vinham para Xeramobim, faziam o curso lá, faziam a refeição aqui no refeitório da escola. E os nossos alunos aí já de oitava série também participavam desses momentos. A contribuição dessa escola na formação de técnicos e na absorção de novas tecnologias pelos nossos agricultores e pecuaristas, nos fez avançar e ser exemplo para o Nordeste. Temos inseminadores, hoje nós fazemos transferência de embrião, temos um padrão genético atualizado e criado pelos próprios cruzamentos feitos por iniciativa desses técnicos todos, e o nosso nome está aí como um
dos maiores na produção de leite do Brasil. Tinha na estrutura das dependências da escola umas três salas de aula, as dependências administrativas, tinha a parte de implementos agrícolas, tinha também para receber os alunos, tinha uma casa que era acompanhada por caseiros, que acompanhavam os alunos que vinham do interior, que passavam o dia aqui, com dormitórios. A casa do funcionário era a base do internato, né? Na realidade. A gente morava, era responsável por tudo que acontecia dentro da escola, quando não era hora de expediente, né? E, na realidade, servia também de acolhimento para nossos alunos, né? Na realidade, os internos, eles entravam na segunda, né? Passava a semana e tinha muitos que não viajavam porque não tinha condições de estar pagando passagem, né? E tal. Aí eles ficavam na escola, aí ficava às vezes 22 alunos no fim de semana e eu me prontificava, passava o dia fazendo comida para eles. Era tão bom. Eles tinham a merenda de manhã, eles tinham a merenda às 9, tinham o almoço, tinha uma merenda à tarde, tinha um jantar, ainda tinha uma merenda à noite. Nós tivemos também outro programa muito bonito, isso tudo dentro da escola agrícola, o programa Farmácia Viva. Nós tivemos aqui um horto de plantas medicinais, que a gente chegou a produzir aqui 22 tipos de medicamentos, comprovadamente, isso em parceria com o Departamento de Farmacologia da UFC, na pessoa lá do... em memória do professor Matos. E esse programa foi um programa belíssimo que trabalhou em parceria com o médico da família, que prescreveu os produtos, produtos comprovadamente científicos, de resultados comprovados, né? Com um custo-benefício enorme, né? E com excelentes resultados. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Listênio Alves e estou com você no Ponto de Vista. Segunda a sexta-feira, a partir das 11 horas da manhã. Muita informação, prestação de serviço na sua melhor companhia da hora do almoço. Nosso encontro marcado de segunda a sexta, às 11 da manhã. Espero você! Sertão TV, a nossa TV, sempre perto de você. Fala minha gente, para quem não me conhece, eu sou Hernão Oliveira. Estou aqui também na Sertão TV, que foi feita para você. Sertão TV, feita para você. Moço, eu sou o técnico de violar o sinal. Tá fraco, né? O tempo todo, tô fraco. Esse modo não tem mais jeito, não. Pare de sofrer, bota fibra, vem pra brisa. Sertão TV, feita para você. Olá, lhe apresento o senhor José. Ele assumiu a empresa da família no ramo de mercearia e, assim como seu avô e seu pai, se acostumou a fazer quase tudo sozinho e perdeu o controle. Mas ele não tinha tempo de criar novas ideias para expandir seu negócio e controlar o dinheiro. Foi aí que o senhor Tito apresentou a assessoria que estava recebendo de seu escritório de contabilidade. Assiste com. Tito disse que a Sisticom descobriu uma forma para diminuir sua carga tributária. Agora ele estava pagando menos impostos e tudo dentro da lei, além de controlar gastos e contas. Então José procurou logo a Sisticom e fechou seu contrato. Agora ele tem mais tempo para estar com a família e buscar novas ideias para o seu negócio. Faça como José, vem para a Sisticom, conheça nossos planos e tenha a melhor assessoria da região. Repórter Ceará, o seu jornalismo de todos os dias. A informação em tempo real para todo o estado. Política, esporte, entretenimento, vídeos e muito mais. Acesse repórterceará.com.br.
ele, nessa conversa, nessa euforia da criação da escola, então ele disse, ah, Jandira, você tem uma participação aí comigo. Eu digo, o que é, Zé Arthur? Ele disse, vamos sentar e criar a farda da escola agrícola. Quer dizer que ele pensava assim em todos os detalhes. Nós utilizamos a banda em alguns eventos. Nós utilizamos a banda envolvendo não cadências marciais, mas a gente envolve outros estilos juntamente com a banda. Que agora, justamente na nossa comemoração, né, a gente vai ter a banda, né, tocando uns ritmos, que são os ritmos sertanejos, é uns ritmos bem diferenciados. Não é ritmo marcial, mas nós vamos utilizar a banda justamente, né, com os alunos para dar uma homenagem tanto ao nosso sudário, eterno sudário, como também homenagem à escola. A alma do Zé Arthur era a alma de professor. E essa escola foi importantíssima para ele. É tanto que eu queria destacar algumas estrofes do hino da escola agrícola, porque foram escritas por ele, né? A primeira estrofe diz, és filha da natureza, de sonho, desejo sem par. Tu és a nossa escola, tu és o nosso lar. Na segunda estrofe, ele fala, eu digo ele porque foi ele que escreveu, né? No meio de tanta mata, de tanta pureza do ar, o verde da esperança está em todo lugar. A última é plantar, cultivar e colher. Sementes, trabalho e amor. O professor José Arthur Costa, na minha concepção, ele foi um cidadão por excelência. Foi meu professor, certo? E todos os nossos conterrâneos que tiveram a oportunidade de ter a adolescência na década de 60, 70 e 80, que passaram pelo antigo Colégio Estadual Dr. Andrade Furtado, foram alunos do professor José Arthur Costa. Então, o professor José Arthur Costa, na minha concepção, como professor, como diretor, foi diretor regional aqui do CRED também, foi uma pessoa que teve assim, uma contribuição enorme na formação de muitos quixeramobinenses. Todas as pessoas que trabalhavam com ele tinham assim, uma admiração e um respeito pela grandeza que ele tinha de trabalhar com seriedade e, ao mesmo tempo, com afetividade. Então, foi também muito bom ter essa experiência, de ter convivido com ele, esse amigo, esse pai e esse profissional que me orientou e que eu aprendi muito com ele ao longo do tempo. Essa é uma escola que traz os conhecimentos técnicos, práticos e também a questão do ensino em si, né? A qualidade do ensino, uma escola conceituada, que é a Escola Agrícola, muitos anos já vem formando cidadão, hoje tem aluno que estudou aqui que está ensinando na escola, que é professor, formado, tem advogado, tem... Isso que a gente quer para os filhos da gente, uma escola que dê um futuro de qualidade para ele, né? Que possa deixar ele capaz de enfrentar hoje em dia a dificuldade da vida. Que hoje em dia, para você ser alguém na vida, você tem que estudar. Você tem que se esforçar, se capacitar cada vez mais. E eu vejo que a Escola Agrícola traz isso para os nossos filhos, né? Eu fui aluno, estudei aqui em 90, 91, 92 e 93. Estudei aqui, né? Eu sempre tive assim, um diferencial, um pouco diferenciado, porque eu já era músico, né? Eu já tava me engajando a tocar um instrumento, já cantava. E o professor Zé Arthur, ele gostava muito, né? Como todo mundo sabe, ele era músico também, gostava muito da música. E ele, né? Ele, quando a gente tinha certos momentos,
Ele dizia logo, olha, o Edvane fica lá. O Edvane não ia pôr para casa, o Edvane vai ficar para tocar para nós. Aí pronto, eu já ficava. Então, desde o aluno que eu me sinto pessoa dessa casa, Escola Agrícola. Escola Agrícola para mim é sempre uma grande alegria vir aqui. É, hoje eu já amanheci o dia agradecendo ao meu Senhor pela oportunidade de voltar aqui. Não digo a vocês que é fácil, né? Porque eu passei 21 anos aqui dentro. Foi muito tempo. Mas, assim, só tenho, talvez, assim, nas minhas memórias, eu guardo, assim, tudo, assim, com muito carinho do que foi vivido aqui dentro. É, tivemos muitas lutas também, nunca nada caiu aqui por acaso, nunca foi fácil. Mas o resultado era sempre muito gratificante. Então, a Escola Agrícola, só tenho a dizer que para mim ela foi muito importante. Eu agradeço demais pela oportunidade que Deus me deu. Passaram pelas minhas mãos mais de 5 mil alunos. E é uma das coisas que eu digo que me gratifica, porque a gente olhando para trás, a gente vê que foram bem pouquinhos que se perderam no meio do caminho. E hoje são pessoas de bem, pessoas idôneas, pessoas que contribuem na sociedade, que são homens feitos, né, pais de família. Muitos dos filhos já voltaram a estudar aqui. E são pessoas que progrediram na vida e isso me gratifica. Quando eu encontro, é sempre uma satisfação muito grande. E eu só tenho a agradecer, parabenizar a escola e dizer assim que eu acredito no projeto Escola Agrícola. Eu acredito nesse projeto. E eu espero que ela continue, ainda dando muitos e muitos frutos. Aqui na Escola Agrícola se constituem valores que eles levam para a vida inteira. Hoje mesmo eu encontro, hoje eu estou numa outra escola, também excelente, mas eu encontro ex-alunos daqui que hoje estão aí fazendo, já concluíram medicina, já estão no mercado de trabalho, são pessoas do bem. Então, até mais importante do que o conteúdo trabalhado é o que essa pessoa vai fazer com que aprendeu, né? Vai utilizar esse conhecimento a favor de transformar realidades, inclusive a sua. A semente foi aqui. Esse valor foi constituído aqui. A escola tem prestado um grande serviço aqui, Xeramobim. E eu quero aqui renovar as minhas felicitações aos dirigentes, aos alunos, né, aos servidores, servidores da Escola Agrícola, que são muito dedicados. Eu me sinto muito bem, assim. Aí hoje, eu no sétimo ano, não quero sair da escola, nem quando passar para o nono para outra escola, eu não quero sair da Escola Agrícola, porque ela é uma escola maravilhosa, ela é tempo integral, ela tem alimentação muito boa, ela também tem os professores, o que é muito difícil, são professores bons, que ensinem bem. Eu digo que nós sabemos onde nós estamos, sabemos quais são os caminhos que nós devemos trilhar e sabemos onde nós queremos chegar. É claro que tudo isso é processual, tudo isso nos traz demandas diversas, mas só o fato de sabermos, de termos nas mãos o saber de onde está, quais caminhos devemos trilhar e onde queremos chegar, isso já nos ajuda muito. Primeiramente porque a escola tem uma grande história, né? São 35 anos de história, de pessoas que passaram por aqui, deixaram o seu legado. É uma escola que muita gente quer estar, quer passar e quando passa deixa saudade, deixa história, deixa uma forma de dizer eu vim para cá, estudei e hoje olha onde eu estou. Então a gente vai vivenciar muito isso ainda. E eu só tenho a parabenizar as pessoas que fazem parte dessa grande equipe, pessoas que já passaram por essa escola, que deixaram sua saudade, que fizeram, né, a sua história educacional, como o professor Zé Arthur, uma grande figura humana, uma pessoa muito querida que trabalhou comigo, né, dentro da educação. E por aí vai. São pessoas que já se foram, mas a sua história ficou sendo relembrada e sendo muito querida. Parabenizar a todos que fazem essa casa de educação, que é uma casa de grandes sonhos. E parabenizar também aos queridos professores, que com toda a sua elegância, sua maestria, conduzem essa escola junto a uma grande gestora. Toda sinceridade. Onde eu vejo escrito essas duas palavras, Escola Agrícola, ou eu escuto, eu associo a pessoa do Zé Arthur. É incrível isso, não tem perigo de não acontecer assim. Falou em Escola Agrícola, eu lembro dele imediatamente, porque foi muito forte
e intenso que ele viveu aqui. Eu primeiramente quero dizer que sou gratamente feliz, né, de estar aqui junto com toda a comunidade, não só da escola agrícola, mas da comunidade de Quixerambubi, porque a história é muito bonita, é muito bem fundamentada. E onde chegamos que fala-se de escola agrícola, tem sempre uma história para ser contada, né? E eu fico gratamente feliz em fazer parte dessa história, exatamente nesse marco de 35 anos de contribuição na educação que a escola agrícola tem dado, dá, né, e dará certamente por muitos anos. Ainda temos muito o que avançar. O futuro da genética e das mudanças que se darão com as novas tecnologias que a agricultura já mostra como fruto de progresso no Centro-Oeste, faz chegar aqui também ações importantes através do conhecimento dessa gente nova que está saindo dos bancos dessa escola, fazendo o Quixerambubim cada vez mais exemplo, né, de novas tecnologias, tanto na agricultura como na pecuária. Eu queria agradecer a todos que contribuíram ao longo de todos esses anos, aos nossos diretores que passaram anteriormente por aqui, a dona Antônia que está aqui conosco agora, todos os professores, colaboradores, aos pais, às mães e aos alunos principalmente, por ter continuado fazendo a história dessa escola como a história daquelas mais perfeitas que se implantou no coração do Ceará, produzindo alimentos para uma população que cada vez mais carece de uma mesa de boa qualidade. Contamos com o progresso dessa terra, com o progresso e os avanços que essa escola ainda nos dará como benefício maior para comemorar no futuro. Parabéns, Escola Agrícola. Parabéns, Quixerambubi. Rapaz, eu adoro a Escola Agrícola. É tanto que eu já estou com 33 anos que eu trabalho aqui, graças a Deus. Eu nunca tive uma desavença com ninguém. Eu gosto dos professores, eu gosto dos alunos. Os alunos, às vezes, brincando comigo, eles me tomam a bênção, me chamam de pai. Aí eu digo assim, meu filho, eu não sou pai de vocês de sangue, mas de coração eu sou pai de vocês. Poema Astro Rei. Em homenagem aos 35 anos da Escola Agrícola e a todos os ex-colaboradores dessa instituição em saudosa memória. E assim para nós o sol vai embora, mas que na verdade continua a brilhar. É apenas um ciclo que alguém ignora, mas que na verdade ele aquece onde está. Eu pensava que o sol dormia como a gente, mas que na verdade continua ardente. Estando o sol quente para muitos é vida, mas que na verdade é sinal de luta vencida. Nossa vida sem o sol não seria essa vida, mas que na verdade não seria aquecida. O sol é sempre o sol, para muitos mudou, mas que na verdade o Criador preservou. Juscelio Coutinho, poeta do sertão. És filha da natureza, de sonho, desejo sem par. Tu és a nossa escola, tu és o nosso lar. Salve, escola agrícola, de encantos mil. Tu és a grandeza dos jovens, orgulho do meu Brasil. No meio de tanta mata, de tanta pureza no ar, o verde da esperança
está em todo lugar. Salve, escola agrícola, de encantos mil. Tu és a grandeza dos jovens, orgulho do meu Brasil. Teu seio vai.